nossa Paraíba e sabendo que o impeachment não vai resolver os problemas do nosso país e defendendo novas eleições, eu voto não, senhor presidente. Deputado Wellington Roberto, do PR da Paraíba, votou não, totalizando 126 votos. Deputado Wilson Filho, do PTB. Senhor presidente, deputados e deputadas do Brasil, tenho orgulho de, nesse momento histórico, representar o meu estado, a Paraíba. Em nome de João Pessoa, em nome de todo o estado, eu decidi olhar para o futuro, apostar na boa política e na renovação da esperança do brasileiro. As pedaladas fiscais aconteceram e nós estamos no momento certo para mudar o Brasil. Está na hora de mudar o Brasil. Eu voto sim, senhor presidente. Votos. Nós vamos ao estado de Pernambuco, em seguida a Sergipe. Primeiro parlamentar de Pernambuco, deputado Adalberto Cavalcante, do PTB. Senhor presidente, em nome do meu querido estado de Pernambuco, em nome dos 6 mil eleitores que eu recebi os votos no Pernambuco, não poderia ser ingrato com a presidenta Dilma e nem com o presidente Lula. Então, mais do que justo, sou contra o impeachment. Deputado Adalberto Cavalcante, do PTB de Pernambuco, votou não, totalizando 127 votos contrários ao impeachment. Deputado Anderson Ferreira, do PR. Justifica um voto que faça o Brasil sofrer. Hoje, nesta casa, somos chamados para fazer parte da história. E hoje, me lembrei fortemente do meu pai, que me ensinou os valores da vida, os valores éticos e da política feita com compromisso com o povo. Por Jaboatão dos Guararapes, por Pernambuco, pela família brasileira, pela minha esposa e pelos meus filhos, digo sim ao impeachment! Anderson Ferreira, é do PR do Pernambuco. Voto sim, 338 votos acumulados. Deputado André de Paula, do PSB. Senhor presidente, pelos pernambucanos e de forma especial pelos 100.785 que me honraram com a sua representação política nessa casa, fazendo aqui a merecida homenagem a três grandes parlamentares pernambucanos, Raul Jungmann, Cadoca e Fernando Monteiro, que se estivessem na condição de titular, votariam como eu vou votar, pela ética na política, pela decência, por Pernambuco e pelo Brasil, sim! André de Paula, partido PSB, estado de Pernambuco, acumulou 339 votos. Deputado Augusto Godinho, do Solidariedade. Presidente, com toda a minha convicção, pelo deputado Felipe Carreras, pela minha família, pelo meu Pernambuco que tanto amo, e para que o maior símbolo do Brasil volte a ser a bandeira verde e amarela, eu voto sim! Deputado Betinho Gomes, do PSDB.
contra a presidente da República, uma presidente que cometeu pedaladas fiscais, gerou roubo de 60 bilhões, uma presidente que publicou decretos sem autorização dessa casa, a casa do povo, dando prejuízo de 90 bilhões, uma presidente que infringiu a Constituição brasileira e que por isso vai ser julgada pelo Senado e que vai certamente responder pelos crimes de responsabilidade que cometeu. Por isso, é sim ao impeachment! Deputado Danilo Cabral.
estava ocupando o cargo de secretário de Estado lá em Pernambuco, por entender que nesse momento tão importante para a vida do nosso país, não cabia a gente fazer a delegação deste momento. Em nome da confiança que o povo de Pernambuco nos deu, de estar aqui representando um Estado que tem a marca das lutas libertárias. Quero aqui, nesse momento tão importante para o Brasil, de uma virada de página, prestar uma homenagem a um grande pernambucano que deu aquilo que de mais valor a gente tem, que é a vida, em nome de um Brasil diferente, em nome de Eduardo Henrique Ascioli Campos, que foi o nosso governador, presidente do nosso partido, em nome dos sonhos de um Brasil mais igual, de um Brasil mais equilibrado, com mais educação, com mais saúde, com um Estado que faça as entregas que a população deseja, em nome daquilo que ele nos pediu. Coragem para mudar o Brasil! Sim! Presidente, presidente.